O ministro do Supremo Tribunal Federal, Dias Toffoli, falou sobre sistemas políticos no nono fórum jurídico de Lisboa, em Portugal. Ele disse que no Brasil já existe o semi-presidencialismo com o controle de poder moderador que hoje é exercido pelo Supremo Tribunal Federal. Também disse que basta verificar Todo esse período da pandemia. Segundo ele, o Supremo Tribunal Federal e o Congresso foram responsáveis por atenuar a crise do novo coronavírus. E também citou que o sistema presidencial tem muita força, mas o parlamento é a centralidade. Na medida em que é no parlamento que se formam os consensos das elites regionais, sendo a justiça sua fiadora, ou seja, elites, não quer dizer povo, ou seja, o Congresso só trabalha para as elites, e o Supremo Tribunal Federal, a justiça brasileira, trabalha para as elites, e o povo desamparado e nós discordamos do ministro, já que o Brasil está entre os piores no controle da pandemia, isso é largamente divulgado na rede Globo, em vários meios de comunicação. E você, o que pensa sobre isso? Você sente que o Congresso Nacional e o Supremo Tribunal Federal Fazem uma espécie de ditadura e acaba atrasando o Brasil e sua democracia? Deixe aí seu comentário no canal. E se puder, se inscreva.